Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Então aqui, mais um Metal Gear Solid. E vamos aqui, ó. Vamos para a próxima missão. Que ela sugere que localizar o alvo não será fácil. Beleza, eu vou fazer essa caçada aqui. Vou ter que fazer. Eu vou fazer essa caçada aqui. Versões mais novas. Beleza, olha só. Luneta tática. Tá ficando. Borboleta culpada, beleza. É, eu quero caçar esse cara, mas eu vou caçar. A gente vai caçar, mas eu vou caçar ele com. Vamos botar no normal. Porque mesmo ela com essa daqui de. Ela. Não, vamos botar assim, não teve diferença nenhuma ela com. Ah, pera aí. O que eu quero é esse aqui. A configuração. Cara, como é que eu faço isso aqui? Eu esqueci como é que eu faço. Bem, não é aqui. Deixa pra lá. A gente vai com ela aqui, depois eu vejo isso aqui. Puta caramba. Deixa eu ver aqui. Essas armas aqui, uma parte dessas armas aqui é dano. Esse aqui tem um silenciador. Beleza. Secundária. Pistola tá quase no máximo. Bem, eu vou tentar com esse armamento. Se eu não conseguir esse armamento, gente, eu vou fazer. Vamos lá. A gente vai caçar o cara. Eu vou caçar o cara com armamento de mobilização. As missões, eu tenho que começar a passar a prestar atenção nas missões, porque as missões que tiver envolvidas as crianças, eu tenho que usar esse tipo de armamento agora. Não posso usar mais o armamento letal. Beleza, então a primeira coisa que eu tenho que fazer é achar.
Tá, vamos lá. Agora tem que recomeçar. Quando começa assim. Pô, cheguei perto ali pra aproveitar. Não tinha visto que tinha aquele negócio ali do lado ali. Puta. Isso, 3 em 3, beleza. Por enquanto tamo. Eu tenho que entrar aqui em cada uma dessas. You made it to the Ditati abandoned village. That's where the enemy PF's coded transmission came from. There's got to be a transmitter there somewhere. It could have the intel file containing the encryption key. Look for an antenna. Beleza. Bom, de novo, cara. Um saco, hein? Tem dia que a gente consegue fazer. É porque eu tô com um armamento não letal. Era uma missão pra 14.
Aqui a gente tem uma. Porque o negócio é todo pra lá, cara. Naquela direção ali. O problema todo é esse. Só que eu tô dando uma de burro, cara. Tô sendo burro. Vambora. Aqui em cima. Isso aqui é aquele acampamento que tava os walkers. O negócio aqui é que na hora que começar o tiroteio. Eu vou tirar esse cara daqui também. Vamos ver o que ele tem pra dizer. O cara tá querendo desertar, mas quer desertar. Vamos ver agora. Achar uma lista aqui. Pra cá. Pronto. Isso aqui eu quero abrir meu caminho. O carro tá ali.
Na verdade, eu não quero eliminar. Quero ver se a gente consegue capturar o cara, né? Mas vamos ver. Vamos ver aqui. Começa daqui a caça pelo. Tá, agora estamos aqui, beleza. Isso. Nossa, peguei os quatro. Mas vamos eliminar assim. Eu vou mandar tudo pra base. Cara, já tô do lado da... Caraca, cara. Olha só coisa boa na missão. Essa foi... Tudo bem, o início foi um desastre. Depois que eu fui lembrar onde que eu tava, o que que era pra fazer, onde que eu tinha que fazer, o que que eu tinha que fazer, aonde que eu tinha que ir... Ó. Aí. Foi show de bola.
Vambora então. A Quark fica sem ponto de apoio pra me dar. Ela some do mapa. Aí depois que tá tudo pronto, tá tudo direitinho, tudo certinho, aí ela resolve aparecer pra ser recolhida, né? E ficar pra trás ela não quer ficar. Classe A. Isso aí. Vamos ver o que, que ele vai dizer, o que, que ele tem pra dizer aí. Vamos lá. Our trafficker was very talkative. Guinea pigs. That's what became of his kidnap victims. Says he got a good look at that factory in Zoya Madiabulu when he dropped off some fresh guinea pigs for them. Along with our man without a face. His instincts told him to run like the rat he is. Said it wasn't worth the money. Figured he could be next. That's when he went to the NGO for help. He thought that in exchange for his buyer's list, they could set him up with a new identity someplace far away. He had an idea who he was up against, and he didn't want to take any chances. A true rat. But like us dogs, he knew when he smelled trouble. And something else, he said the specimens come from deep in the forest. We don't know what he meant by specimens just yet, but those guinea pig symptoms match what we've seen on the infected at Mother Base. Deep in the forest. Maybe there's the clue we need to beat this infection. Boss, the truth could be right around the corner. Então, com certeza agora a gente vai ter problema aí, né? Tá doido, gente. Vamos ver o que que... As próximas missões aí, né, vão definir mais ou menos o que que vai ser essa doença, né? Vou explicar o que que é essa doença pra gente, né? Ah, vamos ver aqui como é que vai ser. Tá, então. Deixa eu passar reto por lá isso daí, porque... A gente vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Boss, valeu. Finally heard from one of our missing intel team members. He says he has a solid lead on the epidemic at Mother Base. Take a look at the mission details ASAP. Isso aí, agora a gente vai se dar a mão mais ainda. É isso aí, galera. Próximo vídeo vocês vão ver isso daí. Falou, um abraço, valeu.